Todo o trabalho do Cristo foi em benefício da humanidade, até na orientação sobre a caridade. A caridade é a força maior para que nós alcancemos. A alegria de viver e a perfeição também. E é muito fácil nós fazermos caridade, cada um dentro dos seus limites, das suas condições, mas todos nós, de alguma forma, podemos ser caridosos, não só na doação dos recursos materiais, mas na doação da nossa palavra. Da nossa vibração de amor, da nossa presença amiga, do apoio que podemos dar ao nosso próximo nas horas difíceis, na palavra de equilíbrio que nós podemos oferecer na hora de emoção, de felicidade, de extravasão dos seus sentimentos, atendidos pelos valores do mundo, nós podemos ajudar. Ajudar. Servindo sempre é o que nós podemos fazer para agradar ao Cristo. Agora progredir é um trabalho que pede esforço, coragem, renúncia, um tanto de desprendimento. Isto depende um pouquinho da experiência do espírito. Para isto nós temos tantas reencarnações Tantas experiências no corpo físico, para que alcancemos esta alegria, este talento, que é justamente a vivência do amor cristão. E nós podemos começar isto dentro do nosso lar o amor do casal que sustenta o equilíbrio dos filhos. O amor e o respeito, porque o respeito é uma das feições do amor. Se você não tem grandes condições de amar a esposa, que é a pessoa que está mais perto de você, ou o marido cuja esposa está mais perto dele, pelo menos respeite. Respeite o direito do semelhante que está junto de você. Faz muita falta para o poder do amor a vivência do respeito. Todo mundo merece ser respeitado. E todas as pessoas têm obrigação de respeitar. Você não gosta, mas respeite. Você não concorda, mas respeite. Fale com respeito. Discorde com respeito. Então, nós temos muitos campos de progresso para o nosso espírito. O fato é que nós temos que progredir. O mundo está indo muito mal. O nosso Brasil também. E o nosso povo está nesse barco. Então, quem é o povo? Somos nós: os chefes de família, as donas de casa, os filhos responsáveis. Se os dirigentes do nosso Brasil, se os poderes políticos não vão bem, procuremos nós, os chefes de família, seguirmos a orientação de Jesus. Ele é o nosso advogado. O Cristo é o advogado dos lares, das famílias, da sociedade. Um lar desajustado prejudica intensamente a sociedade. E os lares que formam a sociedade a que nós participamos desajustados desajusta o Brasil. Porque todo o equilíbrio vem de casa, vem do lar. Um profissional para produzir com eficiência na sua tarefa, ele precisa ter um pouco de paz dentro de casa. Mas hoje as esposas também são profissionais fora do lar elas também precisam do respeito dos companheiros este respeito vai nos levar ao amor que nós acostumamos a respeitar o semelhante é dentro desse respeito que nós passamos a amar e ser amados ninguém tem grande evolução espiritual mas temos deveres com as leis de deus temos deveres com as pessoas que de nós se acercam a partir do lar, o casal observado pelos filhos, os filhos observados pelos pais, é o que nós ouvimos. Precisamos acompanhar nossos filhos em seus passos, em suas decisões. Hoje, um rapaz, uma moça de 16 anos já tem plena liberdade de fazer ou de ir onde bem entender. Esse é lamentável, é lamentável. É o caminho para a derrota emocional, social, familiar. Então, é do lar que sai um presidente da república. É do lar que sai um grande político. É do lar que vai sair um pai responsável e educado. E é do lar que vai sair a jovem educada, a companheira, a esposa, a amiga educada, consciente de seus deveres. Então o casal que forma um lar não pode pensar só em si. Tem que pensar no companheiro, na companheira e nos filhos que Deus lhes concedeu. Não podemos deixar nossos filhos por conta do mundo. Ou por conta das escolas até, infelizmente hoje as escolas não são mais educadoras, elas informam, mas não formam o homem de bem. Então precisamos de ter esperança nas famílias, nos lares ajustados com as leis da vida. E nós pagamos caro quando nós assumimos essa responsabilidade. Com o esposo, com a esposa, com os filhos ou com aquelas crianças que de uma forma ou de outra Deus encaminhou ao nosso convívio, ao nosso coração. O Brasil vai indo mal, precisa de nós, precisa de você, chefe de família, precisa de você, dona de casa, esposa, profissional, que são hoje as mulheres. E se nós não tivermos educação de vida, nós vamos desrespeitar a nossa vida e a vida daqueles que precisam de nós, ou que nos observam, ou que nos seguem os passos e as orientações. A maior atenção de Deus é a humanidade. E nós precisamos corresponder a Deus com as nossas atitudes dignificadas. Pelas leis de amor que nasceram na manjedora, do contrário, nós vamos continuar ouvindo choro e ranger de dentes. Isso não está distante, não é uma ameaça, já está acontecendo. Nós não temos paz mais dentro dos nossos lares, nós não temos paz na rua. Nos ônibus, nos carros, que é isto, minha gente? É falta de Deus na nossa conduta? É falta de responsabilidade com a nossa vida? E nós somos gente que pensamos, que raciocinamos, que decidimos. Ainda temos liberdade de decidir, mas já estamos perdendo essa liberdade. A partir do filho que não nos obedece, que não obedece os pais, e os pais que não querem assumir responsabilidade, acha mais fácil liberar os filhos. É lamentável tudo isto. E se nós não cuidarmos, o tempo já se foi, não é o tempo já chegado. O tempo chegou, passou, e nós não observamos, não estamos cumprindo com os nossos deveres, com a nossa responsabilidade. Só encontramos quem nos pune, mas não encontramos quem nos orienta para que não cheguemos à punição. A doutrina espírita é nossa amiga. Ela, porque ela é toda a equipe do Cristo que está presente para nos socorrer. O que é isto? Por que o povo não entende? Por que você é beneficiado e não abraça a doutrina espírita para servir de exemplo para outros? A doutrina não precisa de você nem de mim, nem de nós. Nós é que precisamos da doutrina espírita. Mas são poucos os trabalhadores da Boa Nova. Cada um tem a sua ideia, a sua maneira de ser, de pensar. Nunca ideia, maneira de pensar segundo Deus, o Pai Criador, misericordioso e bom. Mas na hora que a dor chega, de uma maneira ou de outra, você fala: "Meu Deus, me ajude, meu Deus, o que eu fiz?" E fez tanta coisa errada, contrariando, pisoteando nas leis de amor que nos trouxe o Cristo amigo para o nosso convívio, é o um amor maior que desceu à terra em nome do Pai. E nós não estamos dando atenção à mensagem do Cristo. É preciso espiritualizar as nossas atitudes, espiritualizar as nossas decisões, as nossas opções. Nosso semelhante merece o nosso respeito, a nossa ajuda até, para evitar os maiores sofrimentos para nós e para os nossos entes queridos, para os nossos irmãos de caminhada. Se você quer ajudar, em nome do Cristo, você tem que progredir. E o mundo não vai lhe ajudar a progredir, não. Dois mil e cinco anos já se passaram, Cristo deixou. A marca do seu caminho, que é o amor, o perdão, a solidariedade, o povo não entendeu. Agora é a vez da doutrina espírita. Se você não entender, você vai sofrer muito. Não é o que Jesus deseja. Ele veio até nós, venceu as dificuldades do mundo, para nos dar o melhor endereço, o melhor e mais sublime ensinamento. O remédio que cura os males do corpo e da alma e os males sociais e familiares, que é a vida reta, a dignidade nas suas atitudes, nas suas ações, a partir do respeito à vida e ao próximo. E a criança, especialmente a criança, como precisa de bons exemplos? As crianças de hoje são muito inteligentes, todos sabem disso. Não levem para este lado. Ah, a televisão está informando. É também. Auxilia. Mas a alma já vem preparada para ajudar o mundo a melhorar-se. Mas uma criança exigindo de nós, nos pedindo e nos acenando para o caminho do bem, e nós, os pais, recusamos ouvir nossos filhos, não é sempre o filho que precisa ouvir o pai, não. O que os filhos precisam de nós... É para a atuação desta existência, porque a criança está trazendo de outras existências valores divinos que esta encarnação não tem nada para lhe oferecer. Os pais precisam dar. Por isso, a luz da doutrina espírita para esclarecer os pais, para que os pais ajudem seus filhos a crescerem para o bem, dinamizando e fortalecendo todas as informações divinas que aquela alminha está trazendo consigo. E não deixe o mundo perturbar e estragar seus filhos. Eles estão vindo para ajudar o mundo a passar a ser um mundo de regeneração. Porque a humanidade está sem condições. As crianças estão vindo, mas os pais são responsáveis. Os jovens, aqueles que nós chamamos de jovens com 25, 30 anos, para mim são jovens. Precisam acertar seus caminhos, seus ideais. Com a mensagem do Cristo e só a doutrina espírita está preparada para isto, ensinar com fidelidade a Deus, ensinar com lealdade a Jesus, para não perder aquela vinda maravilhosa que não vai retornar mais à terra em corpo e físico. É em espírito que o Cristo nos fala ao coração e à alma e seus mensageiros não medem esforços para nos darem socorro, para sussurrar aos seus ouvidos para que você entenda o caminho do bem, para que você não se perca, para que você veja e sinta a verdade que vai lhe felicitar a vida. Nós não podemos continuar com sentidos fechados para o mundo espiritual, a fim de que os sofrimentos nos deem uma trégua, nos dê um pouco de paz. E um tempo para que nós ajudemos nossos filhos a encontrar o caminho marcado pelo Cristo de Deus. O mundo está prejudicando o trabalho dos espíritas. É preciso que os espíritas sejam mais unidos, estejam presentes para receberem diretamente dos céus a assistência que não nos falta. Os trabalhadores do Cristo estão presentes para dar socorro a cada um, segundo os seus pensamentos, aos seus ideais, os seus anseios. Abençoar as suas opções, tenhamos cuidado com a vida espiritual. Esta, esta orientação espiritual que vai nos conduzir a uma vida de paz, de respeito, de solidariedade, de saúde, de alegria, porque Jesus nos trouxe alegria, nos informando da nossa eternidade, nos informando que o mundo dos espíritos estará presente, nos ajudando a vencer as dificuldades próprias do mundo dos encarnados. Os mentores não nos abandonam. Procuremos estar afinados com Jesus e seus legionários. E que a paz, a divina paz, se faça nos nossos corações, nos nossos lares, na nossa cidade, no nosso Brasil, a partir do seu coração, dos nossos corações. Em benefício dos nossos filhos, em primeiro lugar. São crianças que precisam de uma diretriz que possa sublimar suas vidinhas. Assim seja. Graças a Deus.